Fala, molecada maluca, molecada doida. Molecada, o negócio é o seguinte. Essa conta aqui do xerife, ó, tá no level 88, indo pro 89. E eu tô jogando com ela ainda. Não sei, tô jogando. Eu curto jogar com esse personagem aqui do xerife. Entendeu? Então, tudo que ela tem na conta, eu tô postando aí pra vocês. É só ver o vídeo até o fim, tá bom? Vou deixar o WhatsApp aí na tela também, pra quem quiser comprar. Olha só, é só prestar atenção no vídeo, entendeu? Que eu tô explicando direitinho o que tem e o que não tem. O valor dela tá aí também, na tela, tá bom? Dessa conta. Não quero nem mais nem menos. Polícia, segura pra mim que a minha avó recebe no dia 30 aposentadoria. Cara, pagou, levou. Não seguro conta. Não quero saber, cada um com seus problemas. Entendeu, cara? Eu tô vendendo a conta. O cara foi lá, depositou, me mandou o comprovante. Eu mando a conta. Entendeu? Eu confirmo na hora no meu banco. Tá no lá tudo direitinho. Você leva a conta. Eu já sorteei umas quatro contas, entreguei todas, já vendi quatro contas, não tive nenhum tipo de aborrecimento com nenhuma, entendeu? Então, graças a Deus, sou uma pessoa de confiança que vende as coisas e tudo dá certinho. Você comprou a conta, instalou aí, polícia, instalei, tudo legalzinho, ótimo. Eu vou rasgar o que eu tenho aqui, entendeu? Se amanhã você me ligar e falar, puta, polícia, esqueci a senha. Problema seu. Eu rasgo tudo que eu tenho. Quando você está lá aí, eu vou te passar todos os dados da conta. Você ligou na tua casa, eu vou rasgar o meu. Não adianta me pedir depois, porque eu não tenho mais, hein? Tô avisando já, hein? O dinheiro, molecada, é o seguinte, ele tá com 83 milhões e 700 aqui na conta. 83 milhões. Ele tem mais 37 opressora para vender. Cada uma vale 2 milhões e 100. Entendeu? Vocês vão vender elas, vale mais que 2 milhões e 100, entendeu? E tem 37 lá. Então, tem 83 milhões aqui. Então, vocês vão fazer assim: é 83 milhões que tem na conta, mais 77 mil de opressora para vender. Então, essa conta está com 160 milhões. Essa conta, entendeu? Tem 83 e mais 77 mil para entrar de opressora. Tá bom? Molecada, não quero enganar ninguém. Tudo tem seu preço. Eu fiz esse glitch. Que para ganhar dinheiro e tal. É assim que eu deixo minhas contas ricas. Eu faço glitch, entendeu? Que muita gente tem preguiça de fazer, eu faço de boa e vou juntando dinheiro. Só que como eu vendi muitas motos opressora, eu peguei limite diário, entendeu? Eu não vou enganar ninguém. Eu peguei limite diário. Eu só posso vender 3 motos por dia. Caramba, 3 motos por dia? Cara, se você for ver 3 motos por dia, 2 milhões e 100, é 2, 4, 6, 6 milhões e 300 por dia você pode ganhar. Só que eu vendo um dia sim, um dia não. Então, tá ótimo, cara. Se você vender um dia, 6 milhões e 300, espera um dia, no outro você vende de novo, 6 milhões e 300. Pô, é dinheiro pra caramba, cara. É dinheiro pra caramba. Então, dinheiro na conta tem, tá bom? Ah, e nessa que eu peguei o limite diário, molecada, a Social Clube cancelou a minha placa. Eu tinha a placa personalizada do xerife. Cancelou. Tá bom? Então eu já tô avisando logo que é pra não falar que eu não avisei. Tô avisando sim. Entendeu? É uma pena, cara. Mas tudo tem seu preço. Tudo. Pra ter um dinheiro desse, vender, tudo tem seu preço. Então eu tô jogando limpo com vocês, tá bom? É o personagem xerife, tá cadastrado na Social Clube direitinho, na PlayStation Store lá, tudo direitinho, tá vendo? A placa era assim, ó, personalizada. Aí de tanto eu vender moto, a Rockstar dá um castigo na gente, ela segura. Agora, quanto tempo que ela vai liberar, eu não sei, cara.
mas por enquanto não está liberado, tá bom? Ficou com a placa, acho que ficou essa caminhonete e aquele, o Kuruma lá. O resto não tem. Tá bom, molecada? Mais alguma coisa que você quer saber? Já falei o preço, tá aí na tela. O que ele tem, vocês assistem o vídeo agora e vê, tá bom? E volta a repetir. Polícia, mas eu vou receber. Eu venho minha aposentadoria amanhã. Cara, não é problema meu, cara. Não, eu não seguro conta pra ninguém. O primeiro que depositar levou a conta, tá bom? É por depósito e acabou, molecada. Enquanto isso, vocês resolvem aí, eu vou jogando, tá bom? Eu postei o vídeo porque estão pedindo muito, cara, pra me mostrar. E eu só tenho essa conta, não tenho mais. Só tenho essa conta, hein? Tá bom? Então, molecada, é isso aí. Eu já falei do level, do dinheiro. Tá tudo certinho. Assiste o vídeo aí e vê o que que tem nessa conta aí. Partiu, fui.